Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja bem-vindo, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vim mostrar algumas novidades que saíram na nova atualização do Talkback. O Talkback já teve uma atualização há alguns dias, né? Não lembro bem o dia, mas não tá com muito tempo. Tela bloqueada. Eu não gravei antes, né? Mas eu agora tô aqui pra gravar algumas novidades que eu encontrei, né, no Talkback. São algumas coisinhas que eu acho que são importantes mostrar, né? Então, se gostarem do vídeo, deixem um comentário aí. Eu já peço para deixar 22 horas e 30 minutos. o like, né? O YouTube recomendar aí os meus vídeos. Se inscreve no canal aí que não é inscrito. E ative as notificações para não perderem nenhum vídeo. Então, sem mais delongas, né? Vamos pro vídeo. Eu vou ativar aqui o 22 horas e 30 minutos. Talkback, tá com Geshu, né? Geshu pausado. Vou ativar aqui o Talkback. Menu do Talkback. Menu do Talkback. E eu vou em configurações do Talkback. Descrever imagem. Configurações da linha Braille. Configurações do Talkback. 2 toques aqui. Configurações do Talkback. E a gente vai em novos recursos do Talkback. Novos recursos do Talkback. 2 toques. Conheça as atualizações do Talkback. Página 1 de 6. Agora você pode Tô varrendo pra direita, tá? controlar quando descrições automáticas de ícones e imagens são faladas. Ajustar o volume de acessibilidade e a velocidade da fala diretamente nas configurações do Talkback. Usar a revisão de ortografia. Atender. Deixa eu voltar aqui. Conheça as atualizações do Talkback. Página 1 de 6. Agora você pode controlar quando descrições automáticas de ícones e imagens são faladas. Teclado oculto. Atender ligações com um novo gesto. Usar a revisão de ortografia ou gramática em uma caixa de texto. Isso aqui é uma novidade, tá? Ajustar o volume de acessibilidade e a velocidade da fala diretamente nas configurações do Talkback. Usar novos comandos da linha Braille. Você vai aprender sobre as principais atualizações e mudanças nas próximas telas. Isso leva cerca de 5 minutos. Essas informações podem ser consultadas a qualquer momento em configurações do Talkback maior que novos recursos. Próxima. Atualizações para descrições automáticas. Ó. Agora você pode controlar quando descrições automáticas de ícones e imagens são faladas. Por exemplo, é possível ouvir descrições para todas as imagens ou apenas imagens sem rótulos. Então, aqui, gente, ele tá descrevendo as imagens, tá? Quando você foca lá na imagem, ele descreve o texto e o que tem na imagem. Porém, o conteúdo da imagem, ele lê em inglês, tá? Inclusive, ele dá essa observação. Ó. Todos os ícones ou apenas ícones sem rótulos. Você pode ajustar isso na seção Descrições automáticas nas configurações do Talkback. Observação. No momento, as descrições automáticas estão disponíveis apenas em inglês. Ó. Só estão disponíveis em inglês, por enquanto. Eu não vou mostrar a descrição de imagem por conta disso. Mas se caso vocês quiserem que eu demonstre, mesmo ela sendo em inglês, vocês deixem aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo mostrando a descrição de imagem. Porém, como eu disse, ela tá em inglês. Então, para você usar, tem que entender inglês ou então... Notificação disponível. Para acessar, deslizar para baixo com 4 dedos. Ou então colar lá no Google Tradutor, né? Mas aí é muito... Mas enfim, se vocês quiserem que eu faça uma demonstração, vocês deixem aqui nos comentários. Próxima. Vamos lá em próxima. Novo gesto para atender ligações. Toque 2 vezes na tela com 2 dedos para atender ligações mais rapidamente. Você pode fazer esse gesto em qualquer lugar da tela. Observação: para usar esse gesto, seu dispositivo precisa ter um Android 12 ou versões mais recentes. Isso aqui é para atender chamada, né? Próxima. Revisão. Isso aqui, ó. Além de receber sugestões ortográficas, você pode usar a revisão para verificar a gramática em uma caixa de texto. Aprenda a usar a revisão como tutorial. Notificação disponível. Para acessar, deslizar para baixo com 4 dedos. Essa parte aqui de revisar, pra mim não tá funcionando ainda, tá, gente? Eu escrevo alguma palavra errada, que eu vou fazer aqui, ó. Conferir o tutorial. Conferir o tutorial. Revisão. Use a revisão para verificar a ortografia ou gramática em uma caixa de texto. Vamos ver. Digite aqui. Vamos digitar aqui uma palavra errada aqui. Exibindo português Brasil que WRTY. P. Bravo. P. P. O. Oscar. O. Shift. A. Espaço. Boa. N. Novembro. N. O. Oscar. O. T. T. Tango. A. Vamos Noite. lá. Coloquei uma palavra errada alfa. aqui. Vamos ver. Use a revisão para verificar a ortografia ou gramática em uma caixa de texto. Revisão.
Use a revisão para Cadê? verificar. Editando boa noite. Digite aqui. Agora eu vou deslizar com o dedo pra cima. Vou focar aqui na caixa de edição e deslizar com o dedo pra cima. Velocidade da fala. Verbosidade. Até em revisar. Idioma falado. Desculpa, até em revisar. Revisar. Revisar, eu vou varrer pra direita. Nenhuma palavra com erro de ortografia. Ó, tá vendo? Tem uma palavra errada, mas ele diz que não tem. Tá, então acho que isso daqui tá com problema. Não tá funcionando direito. Porque eu escrevi boa noite, tá. E ele tá dizendo que não tem, ó. Nenhuma palavra com erro de ortografia. Ó, então não tá funcionando. Excluir. Bem excluído. Excluir. Então eu vou voltar Voltar. aqui. Teclado oculto. Use a revisão para verificar. Digite aqui. Voltar. Revisão. P em letra maiúscula. Idioma falado. Verbosidade. Velocidade. Padrão. Janela. Padrão. Vamos lá. Além de receber sugestões ortográficas, você pode usar. Conferir o. Próxima. Próxima. Volume de acessibilidade e velocidade da fala. Aqui, ó. Você pode ajustar o volume de acessibilidade e a velocidade da fala em configurações do TalkBack maior que som e vibração. Sempre que o TalkBack estiver ativado, você também poderá ajustar essas configurações de som em qualquer tela. Volume de acessibilidade. Mantenha um dedo na tela e pressione a tecla de aumentar ou diminuir volume. Isso aqui é igual no G-Shu, né? Velocidade da fala. Deslize para cima ou para baixo com Mas os isso dedos aqui até eu ouvir acho que já velocidade da fala. tinha, né? Pelo menos eu conseguia aumentar o volume ali com a... Notificação disponível. Para acessar, deslizar para baixo com 4 dedos. Isso aqui é uma novidade, ó, gente. Toda vez que chega a notificação, ele fala assim agora. Notificação disponível, deslize com 3 dedos e tal. Próxima. Próxima. Novos idiomas e comandos de braille. Aqui deve ter novidade aqui, ó. A linha Braille agora tem suporte a comandos para ajudar você a iniciar ou pausar mídia rapidamente, trocar para o próximo teclado ou navegar para outro controle, cabeçalho ou link. Você pode consultar a lista completa de comandos e configurações do TalkBack maior que linha Braille e comandos de Braille. Mais idiomas Sobre Braille também estão a disponíveis. linha Braille, né? Mas a única novidade que eu vi que dá pra mostrar é a descrição de imagens. Só que, porém, ela tá em inglês, né? Mas, como eu disse, se vocês quiserem um vídeo sobre essa parte aqui do TalkBack, vocês comentem aqui. Saiba mais sobre idiomas em Braille. Concluir. Concluir. Configurações do TalkBack. E é isso. Página in... As novidades que eu vi no Outra do sistema. TalkBack foram essas, né? Da descrição de imagem, da revisão, né? De palavras, né? Que agora só falta eles ajeitarem, mas quando eles ajeitarem vai ficar bem fácil da gente revisar, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.